alegria muito grande ver vocês. Queria saudar as crianças que estão lá no fundo. Bom dia, criançada! Coisa boa! E uma saudação muito especial para o vovô e para a vovó. Bom dia! Nossa, mãe do céu! Hoje eu já mandei um parabéns para o meu mano, que é vô, e para minha mãe, que é vó. Contidas no símbolo da fé, a saber, creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Enfim, presto minha adesão com religioso acatamento de vontade e inteligência às doutrinas enunciadas, quer pelo Romano Pontífice, quer pelo Colégio dos Bispos, ao exercer o magistério autêntico, ainda que não sejam proclamadas por ato definitivo. Sumaré, 26 de julho de 2019. São Paulo, no capítulo 3 da Carta aos Colossenses, ele, numa certa altura, escrevendo para a comunidade, usa uma palavrinha que eu gosto muito, e eu creio que os nossos avós quase fizeram isso na nossa vida: suportar-vos uns aos outros. Suportar tem dois sentidos importantes. Um deles, de vez em quando, a gente tem que se aguentar, que é um suportar. Mas, na raiz da palavra, suportar, se nós formos olhar aonde essas flores foram colhidas, elas têm um suporte. E toda flor bem desenvolvida, linda, ela tem adubo lá embaixo, como esterco de vaca. Humus, terra boa. E o que que a terra boa faz com a planta? Ela faz com que a planta jogue para fora tudo aquilo para o qual ela foi criada, jogar fora, brilhar. A flor que ela traz dentro, que ninguém vê a flor, mas aquele que produz as flores, ele sabe, tem flor ali escondida. E eu vou ajudar, vou dar água, vou dar adubo, vai aparecer a flor. O vovô e a vovó, eles são o nosso suporte. Eu, diácono Rogério Carvalho de Almeida. Eu, diácono Fábio Fernandes dos Santos e Silva. Diácono do clero da Arquidiocese de Campinas, ao assumir o compromisso da ordenação sacerdotal, prometo conservar sempre a comunhão com a Igreja Católica. Fazei que todos os vossos fiéis, ao ouvirem a voz do sino, elevem para o alto seus corações,
participem da alegria e da tristeza dos irmãos. Apressem-se até a casa de Deus, onde sintam a presença de Cristo. Ouçam a vossa palavra e vos dirijam as suas súplicas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.